Fala rapaziada, beleza? Tá no ar a sua TV Gamer. Quem fala com vocês aqui é o Fernando. Rapaziada, antes de mais nada, faz um favor pra mim, já deixa o seu like, se inscreve no canal aí pra dar aquela força. E é nóis, rapaziada. Rapaziada, hoje a gente tá aqui no Euro Truck Simulator 2, mapa Eldorado Pro. Estamos aqui com os mods do Mercedão LS1938, bitrezão 7 eixo lá do mapa do EAA. Testei que meu Eldorado funcionou. Os dois aqui é free, vai estar na descrição do vídeo, beleza, rapaziada? E é nóis, a gente tá aqui na fazenda Caraitá. A gente vai levar 28 toneladas de fertilizante até Vergueiro. Esse bitrenzão 7 eixo aí, beleza? E é nóis, rapaziada. Resolvi gravar nele aí porque eu fiz uma livezinha com ele aí. E na hora lá na live lá, peguei e coloquei esse 7 eixo aí, né? Que esse Mercedão, achei que combinou. Aí eu falei, opa, vou fazer um videozinho com ele, né? Ficou bonito, ficou top. Ficou mesmo, rapaziada. Ó, que top que ficou, ó. Top de linha, hein? Show! A gente vai sair aqui da fazenda, né? Eu vim até aqui, né? Através da live. Passei por esse caminho. Caminho que não é fácil de passar por ele. O mapa Eldorado é assim mesmo. Saída das fazendas aqui é tudo embaçada. Deixa eu ir mais devagar aqui, né? Tô muito rápido. Agora que começa as curvas. E é isso aí, rapaziada, ó. Já logo no início aqui, ó. As curvas que tem aqui, hein? Tem que ir abrindo pra todo lado, fechando pro outro. Freio motor aqui, né? Tipo uma descidinha. Freio motor aqui auxiliando. Ó, até agora não relei nada. Ali tirou uma tinta lá do último eixo. Olha, deu uma roncadinha aqui pra eu colocar a primeira. Mercedão aqui é potente, hein? Tem força, ó. Agora aqui que já é o problema. Passar bem devagarzinho aqui, né? Olha lá, não posso cair aqui, que aqui já é uma valetona. Mas tá bom, aqui vai passar de boa, acredito. A máquina aqui impedindo o caminho. Se não tivesse ela aqui era melhor, né? Mas tá bom, vamos que vamos. Aqui já tem outra vala aqui do outro lado, né? É igual lá de lá. Olha, ele morreu aqui. Estava em segundinha, né? Por isso que morreu. Está tranquilo. Tem que abrir bem aqui, né? Senão o bitrenzão não passa. Aqui algumas partes aqui, talvez eu vou ter que dar uma arrastadinha na carreta, né? Tipo ali, olha lá, ó. Olha lá, deu uma reladinha. Infelizmente tem que dar uma arrastadinha na carreta. Senão vai ficar ruim de manobrar ali, né? O bitrem, ele é comprido. Ah, deu uma arrastadinha de leve, não dá nada. Fazer o quê? Não quis manobrar ali, né? Preferi arrastar a carreta, porque senão a gente ia ficar muito tempo ali, o vídeo ia ficar muito comprido. Aí é embaçado, né? Logo mais à frente ele tem outro trecho que é assim. Tem essa curva aí em 180 graus. A gente vai fazer ela. Vamos ver ali como é que vai ser. Xenonzão brabo aqui, né? Ó, que top, hein? Vou com ele ligado. Mesmo que não há necessidade, eu vou com ele ligado. Tá de dia, né? Mas achei que ficou bonito. Fazenda Caraitá. Embaçada pra caramba pra sair. E os caras não foram um caminho mais de boa, né? Na hora de construir a fazenda, né? Já reduzir aqui segundinha, né? Trecho aqui é embaçado. Olha lá, até que eu consigo sair. Se eu subir nesse morro aqui, ó, o eixo fica suspenso, já não anda mais. Olha lá, lá vai dar uma arrastadinha na carreta de novo. Olha lá, devagarzinho tá dando uma arrastadinha. Tô acelerando no último. Deixa eu dar uma resinha de leves. Infelizmente aqui não é o que faça muito mesmo, né? Quase que não tem espaço ali também para manobrar. Olha lá, ó, aqui, ó. Se eu subir em cima disso daí, ó, já era. O eixo aqui fica suspenso e não vai nem para frente nem para trás. Aí tem que chamar o reboque.
tentar usar o máximo do espaço aqui, né, disponível. Pra ver se eu não arrasto ela dessa vez. Ah, dessa vez foi de boa lá, ó. Passou tranquilamente, assim que é legal. Aí já posso dar uma pisadinha de boa. Ver como é que vai ser a passagem aqui. Ah, aqui tá com espaço, ó. Aqui tá tranquilamente. Vamos pegar um pouco de estrada aqui, né? Vamos reduzir aqui, né? Segundinha. Não vem ninguém nem de lá nem de cá. Tá de boa, posso dar continuidade aqui. Segundinha simples. Terceira reduzida. Terceira simples. Vamos armar as duas caixas. Vamos a gente puxar aqui uma quarta reduzida. Dá uma roncadona monstra. Vai fazer o que, né? Hoje um tão top demais, ó. Chega a dar gosto de ver. Bonito pra caramba. Eita, nós. Aí sim, hein? Viagemzinha rapidinha, né? Falta aqui apenas 18 km. Só que aqui já tem que reduzir aqui, ó. Puxar uma terceira simples. Terceira reduzida. Vou passar aqui, ó. Ó como é que os eixos passam tudo pulando ali, ó. Passar devagarzinho mesmo. Não tem o que fazer, né? Fazer o quê? Terceira simples. Novamente armar as duas caixas aqui, né? Puxar uma quarta reduzida. E mas logo ali à frente eu vou ter que reduzir novamente. Puxar aqui uma terceira simples. Terceira reduzida. Segunda simples. Vou passar aqui essa buraqueira aqui, né? Cadê o Bolsonaro que entrou e não mandou o pessoal me arrumar aqui, pô? Ele tá embaçado, hein? Vou colocar aqui uma segunda reduzida, né? Passar a lombada. Passar bem devagarzinho, né? Não furar um pneu, quebrar uma ponta do eixo. E é isso aí. Ó, Mercedão top, hein? Logo ali na frente ainda tá ruim a estrada. Vou colocar aqui uma segunda simples, né? Acho que já vai de boa. Olha como que pula. Você tá doido, bicho. Mas tá que tá indo de boa. Aí, aqui já dá pra dar uma aceleradinha. Tem uma lombadinha ali na frente. Depois eu acho que a pista já fica boa. Passar a lombada aqui em segunda simples. Ou melhor, segunda reduzida. Tá, a gente tá carregado aqui, né? Tá pesado pra caramba. 28 toneladas aqui. Apesar que o motorzão aqui é forte, hein? 595 cavalos. Dá pra ele aguentar de boa. Aí agora acho que vai de boa. Estamos aqui em centro Eldorado. Faltando apenas 14 km aí, né? Rapidinho. Estamos chegando. Lombadinha aqui, né? Passar devagar aqui, né? Lombada elevada com a faixa de pedestre. Tranquilo. A polícia militar passando pela gente ali. Posto Ipiranga, mapa Eldorado ao Mundo Net. O que, que é que tá escrito ali? Todos, Metalúrgico André, Varejão Hortifruti. Esse mapa aqui é top, rapaziada. Esse mapa é show de bola. Olha os detalhes, ó. Postão Ipiranga aí, ó. Eita, nós, é bonito de ver, hein? Decidinho aqui, né? Deixar aqui por conta do freio motor.
Só freio motor aqui, rapaziada, ó. Só vou dar um auxílio aqui na hora de passar a lombada, ó. Na hora de passar a lombada tem que dar uma diminuída a mais, né? Tem que quebrar aí as pontas do eixo, furar um pneu, soltar todos os parafusos aí, estragar nosso caminhãozinho. Freio motor. Ali, ó, drogaria e perfumaria Eldorado. Eldorado Agropecuária. Metalúrgico André, outra loja que já tinha outra ali, né? Da Metalúrgico André. Pastel frito na hora. Época. Artigos da praia. Aí sim, hein? Vou virar aqui para a esquerda. Já sinalizar aqui, né? Não vem ninguém de lá, nem de cá. Esperar esse caminhão aí passar, né? Olha, ele voltou sozinho. Me deu espaço aqui, né? Buzinei para agradecer. E é nóis. Olha, deu uma roncadinha de leves. Uma empresa aqui, ó, vender bananas. Bananas Eldorado. Ó, a ponte aqui, que top. Já armar aqui as duas caixas, né? Puxar uma quarta reduzida. Estamos chegando aqui em Vila Maria. Você vai aceitar aqui a câmera 8, né? Cinematográfica. Não aceitou, né? Tá muito devagar. Felizmente. Vai dar pra gente colocar nessa câmera, né? O fluxo de trânsito aqui tá grande. Bastante carro, mas foi de boa. Não vem ninguém nem de lá nem de cá. Posso ir de boa. Trenzão aqui top, hein, rapaziada. Quarta reduzida. Quarta simples. Você descobriu uma agência de recrutamento. Que bom. Lombadinha aqui de novo, né? Segundinha reduzida. Passar de boa aqui a lombada. Outra viatura aí da militar. Já tô sinalizando aqui, né? Entrar aqui pra direita. Top, rapaziada, ó. Eita, cambi que tá roncando, hein? Precisa lá pra levar lá pra fazer uma manutençãozinha, hein? Ó, não vem ninguém de um lado, não vem ninguém do outro. Só uma viatura da Federal ali, mas dá tempo. Segundinha reduzida. Xenonzão ligado, hein? Ficou top. Bem feito o mod. Vamos ver se a gente consegue dar uma aceleradinha aqui, né? Será que a gente chega pra menos 100zinho aqui? Difícil, hein? Não tem estrada pra isso, não. Armar as caixas aqui, puxar a quarta reduzida. Olha, deu uma roncadinha aqui na troca de caixa. Fazer o quê, né? A placa ali já indicando Vergueiro e Morro Grande. Falta só 4 km, né? Não tá longe. Ali, ó, já dá pra ver ali no supervisor de rotas
onde que a gente vai entregar, né, nosso destino. Viagemzinha top, ó. Ó o barulho do motor, ele chega suviaco quando acelera, ó. Aê, bonito demais. Cumprimentar a rapaziada aqui, né, que tá reformando aí a pista aí. Rapaziada, trabalha debaixo do sol aí o dia inteiro. Olha, que roncada pra reduzir, hein? Segundinha reduzida, né? A gente entrar aqui, ó. Vergueiro descoberta. Aí sim, hein, mano. Sem roncar, sem roncar, motorzinho. A gente tem que ir mais devagar aqui, né? Não sei o que que esses caras têm aí, que os caras deixam a máquina no meio da pista. Será que eles não sabiam que eu ia chegar aqui, não? Olha. Rapaz do céu. Não dá pro cara ter dado uma resinha na máquina ali, não? Olha o outro. Deixou a colhedeira ali bem no meio da passagem. Se eu precisasse ir pra lá, como é que ia fazer? Eita, nós, hein? Mas tá bom, tá pela ordem. Fazer o quê, né? Ó, o outro aqui, ó. Que preguiça que foi essa, será, hein? De colocar um pouquinho mais pra frente aqui esse trator, ó. Eita, nós, não? Mas tá bom, ainda bem que a gente que é motora, profissional, a gente manobra aí, mesmo que esses obstáculos aí, esses funcionários ruins aí que não faz o trampo direito aí. Essa carretona aí, Brasil. Ó, aí sim, hein? Ó, agora a gente tem que. Ó, é um rodotrem, hein? Rodotrem não, bitrenzão, nove eixo. E agora aqui, hein? O negócio aqui é dar uma resinha aqui, hein? Será que eu vou acertar aqui, rapaziada? Fazer essa resinha. Ai, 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 hein? Ontem na live. Ontem na live eu acertei, hein? Coloquei lá um bitrenzão de 28 metros lá dentro do correio, no lugar certinho que ele tinha que ficar. Vamos ver se eu vou acertar aqui agora, hein? Olha lá, já manobrando certinho, né? O segredo aqui é sempre manter alinhado o cavalo aqui e o primeiro vagão, né? Que a gente consegue controlar o segundo lá, colocar onde que a gente quer. Olha lá, ó. Tá indo certinho, rapaziada. Na pura cautela, né? Logicamente. Aí sim, ó. Devagarzinho. Tá indo certinho, ó. Rapaz, olha isso. Tem vez que com a carreta normal eu não acerto assim. Rápido assim, ó. Eita, nós. Aí, deu uma manobradinha. Puxou pra frente. Já era. Aí, ó. Tá feita a nossa entrega. Rapaziada, se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se inscreve no canal aí pra dar aquela força. E é nóis, rapaziada. Obrigadão. Fui.